Oi, galera. Já faz um tempo aqui que eu já tô sentindo saudade dos meus amigos no colégio. Tô cansado de gravar vídeo. O pessoal só me chama de flopado. Eu tô cansado já. Sinto saudade da minha amiguinha, Cecília. Ana Cecília. Ela vai ser sempre minha amiguinha, que eu sei tudo mais. Mas eu sei que ela vai ser uma boa amiga pra mim. Nunca vai fazer nada de mal pra mim. Ela me defende tudo. Também sinto saudade da Simone, do Bernardo, do Iago, da Raíssa, da Lorenza, da tia, de todo mundo lá. Mas um dia nós se vê. Um beijo pra minha amiguinha e tchau!